é onde a gente escuta aquele barulho que todo mundo fala: qual a válvula que eu uso pra fazer esse espirro no meu carro? O espirro dos 2JZ, dos carros japoneses. É mais barato do que tal. você pensa. Aí eu falei: cara, sabe qual válvula fazer esse barulho? Nenhuma válvula. A off. Porque é nenhuma, literalmente. É você não ter uma válvula de alívio, faz esse barulho. Por quê? Todo esse gás, ele volta na turbina, a turbina vai pressurizar, só que essa pressão vai aumentar e ela vai voltar por dentro da turbina. Ela volta escapando esse ar por dentro do rotor e a turbina, que não vai parar, porque a parte do escape continua girando a milhão, o motor continua girando, então ele puxa de novo aquele ar pra dentro, vai bater lá dentro e vai voltar, e ele vai ficar nesse ping-pong com ar, por isso que você escuta aquele tchu, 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 tchu. É esse gás escapando, então aquele... É muito legal. Isso é o Turbo Flutter.